Natália está desempregada. Ela mora em Senador Canedo e vem a Goiânia todos os dias. Para isso, pega dois ônibus para vir e dois para voltar. Com o reajuste da tarifa, ela vai pagar R$ 16,00 por dia. No final do mês, ela vai gastar 37% do salário mínimo. Salário que ela ainda não tem. Tô desempregada, né? Tem dinheiro para todo dia ficar colocando a carteirinha, saindo para lá, para cá. Então é muito difícil. Segundo esse economista, a situação da Natália é semelhante à da maioria da população. O aumento que foi dado de 30 centavos, ele corresponde a 7,5% de aumento. Nós tivemos uma inflação aí de 2,95%. Então é mais de 4,5% acima da inflação. A situação piora quando se trata de um casal. Vão gastar R$ 16,00 por dia, 22 dias trabalhados daria R$ 352,00 e isso em 12 meses daria R$ 4.224,00. Então quer dizer, é um valor hoje de uma moto. O Lucimaro também está chateado com o aumento da tarifa do transporte público. Ele diz que gasta esse dinheiro, mas sabe que ele não vai ter retorno. Não pensar no cidadão, pensar no bolso deles e o cidadão ficou excluído. Devido à correria do dia a dia, muita gente nem repara esse dinheiro que é perdido, um dinheiro que vai, um dinheiro que dificilmente vai voltar, já que o transporte coletivo deixa tanto a desejar. Quantas panelas você vai ter que vender para acumular aí o preço que você vai gastar de transporte coletivo por um ano? Ixi Maria, não sei nem te dizer. Então, que safadeza que tá esse povo, que a gente não tá nem sabendo o que fazer mais, nem falar. A sua água custa quanto? É, R$ 2 minha água custa. Ah, então você tem que vender duas águas para chegar no serviço. Eu tenho que vender duas águas para chegar no serviço. Mas não sou besta não, sabe o que eu fiz agora? Ah. Eu tô vindo de carroça. Eu não vou pagar com as reais porque eu não sou otário. Que eu tenho filho para criar, eu tenho pensão para pagar. E eu não tenho dinheiro para pagar esses R$ 4.